Fala, Fernando Manazul, boa noite, bem-vindos mais uma vez ao nosso canal. Fiquem à vontade, sentem um dedo no like, se inscrevam no canal, compartilhem nosso vídeo. Lembrando também, quem puder, né, se tornar membro do canal, fazer um Pix para estar ajudando a gente agradece. Nosso Instagram está aqui embaixo, @tnd_cr33, tá? Então fiquem à vontade aí para ir nas nossas redes sociais, seja membro do canal aí, para estar fazendo a gente crescer e também a gente cumprir as nossas metas aí, as nossas diretrizes com o YouTube. A gente precisa disso aí para estar podendo todo dia vir aqui passar informações do nosso Clube do Remo, amado e querido Leão Azul Paraense, filho da glória e do triunfo. Hoje nós vamos falar aí da polêmica envolvendo o Clube do Remo e Cametá lá no Parque do Bacurau. O presidente do Clube do Remo veio, né, após o jogo contra o Caeté, onde o Remo ganhou 2-1, segundo jogo de volta, dizendo que iria viajar, mas se o gramado não tivesse em boas condições, né, gramado entre aspas, o clube do Remo iria até o delegado da partida para o responsabilizar por qualquer eventual situação que pudesse, né, colocar os jogadores do clube do Remo em perigo e até não entrar em campo, dependendo da atual situação. Muito estranho soa essa situação. Vou já falar sobre isso. Vamos falar também um pouquinho do Clube do Remo Corinthians. Este jogo de amanhã coloca em risco a classificação do Remo contra o Corinthians. Vou já explicar tudo isso e muito mais. Fique com a vinheta do canal. Na volta a gente vai vir com essas duas informações do Leão Azul, tá? E aí um piteco do Clube do Remo que pode entrar em campo amanhã às 16h30 lá no Parque do Bacurau. Tá, galera? Fique com a vinheta aí. Já voltamos. Bom, pessoal, vamos lá. Vamos começar pela polêmica do jogo de amanhã, né? Eu vou tentar resumir aqui muito rápido mesmo. No final do vídeo vai ficar os dois links aqui em cima para vocês terem mais noção do que anda acontecendo, né? E algo me soa muito estranho, mas muito estranho. E não precisa ser agrônomo, não precisa ter bola de cristal, não. É só ter um pouquinho de percepção que vocês vão entender. Como diz o ditado, né? Para bom entendedor, minha palavra basta. Aquela questão, o Clube do Remo, após o jogo contra o Caeté, o presidente do Remo veio, Fábio Bentes, espernou, disse que é isso e aquilo, que eu acabei de falar ainda há pouco antes da vinheta, e o prefeito da cidade, né, de Cametá, e praticamente lá presidente do clube também, né, é ele que banca o clube, dizendo que não tem medo do Remo, que o Cametá já é campeão, que tem que jogar lá porque o gramado está um tapete. Em boas condições, vamos dizer assim a palavra. Vamos lá. Até 10 dias atrás, o laudo do Parque do Bacurau era negativo. Ou seja, não se poderia ter partida no Parque do Bacurau. Numa mudança de vento, né? Num piscar de olhos, num estalar de dedos, acontece o jogo lá, Cametá e São Francisco, né? Realmente parecia o Peitinho do Mangue, né? Lá de Curuçá. Mas enfim. Aí passa alguns dias, todo mundo viu, já era para se barrar naquele momento, depois do que nós vimos no jogo das quartas de finais entre Cametá e São Francisco. Mas não foi suficiente. No estalar de dedos, presidente da Federação Paraense, junto, logicamente, com o prefeito da cidade, né, dono do clube. Por que não? De lá que sai o cacau,
impõe que vai ter o jogo do Remo lá contra o Cametá. Na própria entrevista do prefeito de Cametá, ele fala que entre a segundinha e a primeira divisão do Paraense não houve tempo de fazer com que o gramado, comprado pela prefeitura, palavras dele, a gente não inventa nada, não teve tempo para ser implantado. Em uma semana, num passe de mágica, colocaram um gramado novo. Pessoal, eu queria ser burro 3 dias, porque 1 e 2 não ia dar, tá? Não ia dar, tem que ser 3 dias, eu acho que até 4. Em uma semana, do nada, o gramado está em perfeitas condições. O laudo, que era totalmente desfavorável ao Cametá, vira a favor. Como é que uma semana você consegue colocar um gramado em condições? Uma semana, pessoal, não estou falando nem um mês. E olha que um mês, a gente já ia ficar meio ressabiado, né? Precisa ser agrônomo. A gente vê aí os estádios do Brasil, fora do Brasil, qualquer estádio, pessoal. Para você implantar uma grama, você precisa de tempo. Em uma semana, implantaram lá o gramado novo, né? Segundo o prefeito da cidade. E o laudo, que era negativo ao Cametá, passou a ser positivo. Tá ok. O Mesquita, agrônomo, tá ok. Isso me soa muito estranho. Muito estranho. O prefeito de Cametá vem, mete o bocão. O presidente do Clube do Remo mete uma garganta depois do jogo contra o Caeté. E agora sumiram. Veio o presidente do Remo, né, o Fábio Bentes, e veio o executivo também, o Thiago Gasparino, né, dizendo que era uma sacanagem, era uma balbuja, que era isso, que o Remo não ia fazer isso e aquilo. Se calaram. Não aconteceu mais nada. Inclusive, o time já chegou em Cametá, né, já tem nas redes sociais aí. Esse gramado, gramado mágico, né, o gramado mágico de Cametá, uma semana pronto. Se cair a chuva que cai em Cametá toda tarde, em todo o estado do Pará, se cair essa chuva, como é que vai ficar? Será que o gramado mágico de Cametá vai aguentar? A modernidade, uma semana fizeram tudo, laudo ok, vai aguentar? Pelo menos para um nível mínimo, para que se possa rolar bola, ter o espetáculo de uma semifinal de um campeonato paraense. Presidente da Federação Paraense deve ter dado, né, todo o empurrão para isso acontecer. Mas aí não é só essa questão, vem a outra questão que está na nossa capa. A Copa do Brasil se torna um risco para o Clube do Remo. O Clube do Remo que tem uma vantagem muito boa para jogar na Neoquímica Arena na quarta-feira. E ainda tem uma outra questão. O grande prejudicado disso aí, ninguém está dizendo que não era para o Remo jogar lá, se tivesse condições normais, o gramado, como o Remo já jogou lá outros tempos, né? Ou se mudaria para outro estádio, que não fosse em Belém, para o Remo não ter a vantagem do torcedor, mas que desse condições aos jogadores. O Remo, depois do jogo de amanhã, vai jogar contra o Corinthians. O Cametá não vai jogar contra ninguém. O grande prejudicado nesta partida é o Remo. Se a chuva cai lá, o Remo pega de 2 gols de diferença. Vai conseguir reverter aqui? Porque não se esqueçam que o Remo, depois do jogo contra o Corinthians, classificado ou não, o Remo vai jogar contra o Cametá no Bainão. O Remo corre risco de ter jogadores machucados no jogo de amanhã. Não se recuperar no jogo contra o Corinthians. E se recuperar, né, aos trancos e barrancos, igual como foi feito o laudo aí, o plantio desta grama mágica, o Remo pode colocar um jogador meia boca no jogo mais importante do ano, financeiramente, imagem, etc, etc. E esse jogador acabar, né, sofrendo uma contusão até mais séria contra o Corinthians e não poder jogar, logicamente, o jogo de volta. Ou seja, o Remo, no jogo amanhã, pode colocar em risco a Copa do Brasil deste ano. O Paraense deste ano, e pasmem, a Copa do Brasil do ano que vem. Até eu não estou te entendendo. O ranking da CBF não vale mais de nada para a Copa do Brasil. O Remo tem que ficar entre os 3 primeiros colocados. Se o Remo cair na fase semifinal, a gente baixa na madeira aqui, o Remo está fora da Copa do Brasil do ano que vem.
E aí eu pergunto, cadê os bastidores do Clube do Remo? Cadê o presidente do Remo que meteu um bocão e agora se calou? Se realmente o Remo entrar em campo, não tiver chovendo em Cametá, e essa chuva cair no decorrer da partida, o Remo vai se retirar em campo? Como fez o Paysandu no Mangueirão? Entrou em campo, meus amigos. Rolou a bola, juiz deu o apito inicial, já era. Vai correr risco de lesão. Vai colocar em xeque a Copa do Brasil desse ano e do ano que vem. Entenda a minha preocupação. A gente está tendo um raciocínio lá na frente para se preocupar com o Remo de modo geral. Não é ter receio nem medo de Cametá. Com todo respeito ao Cametá, ao Esporte Clube Cametá, que merece respeito. Mas, poxa, se o Remo tiver medo de jogar contra o Cametá no Campeonato Paraense, é melhor nem entrar no Campeonato Paraense, né? Vocês estão me entendendo. A questão é o risco de lesão, o risco de perder a partida, porque o Remo não vai poder jogar num gramado onde está acostumado a jogar Bainão, Tapete, Mangueirão. Idem, até melhor do que o Bainão, passou por reforma, todo mundo já sabe. Os caras, não, estou acostumado a jogar ali. E se chover, piorou. E aí o Remo coloca todo um planejamento primeiro semestre desse ano para piorar. Primeiro semestre do ano que vem, caso ocorra, bater na madeira de novo, Deus livre e guarde, né, uma tragédia aí. O Corinthians, que trocou de treinador, né, pode ter uma motivação a mais, mas também não quer dizer muita coisa. Às vezes, o treinador que chegar lá, o novo treinador, pode querer implantar seu esquema, né, do dia para a noite, os jogadores não vão entender. Né, o que vai ter lá, com certeza, é um pouco mais de esforço. Mas nada mais do que isso, taticamente, o Corinthians não vai mudar nada. Tá? O Clube do Remo amanhã pode ter algumas mudanças, como o Zé Carlos no gol, a volta do Galdesani no meio campo, o Richard Franco, Muriqui viajou, mas deve ficar no banco de reservas, Jean Silva lá no ataque, Ronald na lateral esquerda. Essas são algumas mudanças, perdão, que o Remo pode ter para o jogo de amanhã. Porém, independente da mudança dentro de campo, realmente a grande mudança é o tapete mágico do Parque do Bacurau, que ficou pronto em uma semana, e o laudo, que era negativo, se transformou positivo. Todo mundo engolindo a seca, o Remo vai jogar amanhã. Que não chova, que o gramado esteja pelo menos na mínima condições de rolar a bola, né? Porque maquiagem é fácil de fazer. Você pinta, você bate uma foto aqui, maquiagem, pai. Mas ali a bola, ninguém sabe como tá rolando. Na verdade, a gente sabe. No último jogo do Cametá a gente viu, né? A bola não rolava, a bola parava. Então a gente se pergunta, será que amanhã teremos realmente um jogo? Se tivermos, que não chova, que nada atrapalhe, que seja decidido dentro de campo, 11 contra 11. Tudo nosso, nada desde, galera. Fique com Deus, uma boa noite, compartilhe este vídeo, seja membro do canal, pode ajudar com o Pix, se ajudem, mas deixe no mínimo like, porque é totalmente de graça e ajuda muito o nosso canal. Valeu, galera, até o Souza, tudo nosso, nada deles. Fui!